Olá, tudo bem? Espero que sim. Que bom ter você aqui no Chá e Terapia. E me diz aí, você costuma carregar a carga da família toda? Parece que tudo está nas suas costas? Sente-se sobrecarregado e exausto com tantas demandas da sua família? Se você tem se sentido assim ou conhece na sua família alguém que se sente assim, o Chá e Terapia de hoje falará sobre pessoas que costumam carregar cargas pesadas demais. Você sente um peso enorme sobre seus ombros? Parece que carrega o mundo inteiro nas costas? Costuma ter dores de cabeça, dores nos ombros? Já não está aguentando mais tanto peso? Eu sei que vivemos em um mundo que exige demais de nós o tempo todo. Temos que produzir, produzir, temos que fazer, temos vários deveres e o tempo parece ficar cada vez menor. Ou seja, vivemos um momento histórico que naturalmente já coloca exigências demais sobre nós e cada vez com exigências maiores de rapidez na execução. Não que eu concorde com esse estado de coisas. Acredito que essa noção de produção contínua, trabalhar demais, comprar demais, inclusive, está nos adoecendo. Mas hoje eu quero falar para aquelas pessoas que, além de carregar as próprias cargas, frutos da existência atual, também estão carregando a carga dos outros, dos filhos, do cônjuge, dos amigos, dos parentes e quem mais tiver uma carguinha por aí. Fica pesado demais, né? Impossível mesmo de carregar. Mas para aqueles que costumam carregar a carga de todos, eu gostaria de dizer uma coisa. Quem foi que aceitou carregar? No Nordeste do Brasil, eu costumo ver jumentinhos carregando tudo que você puder imaginar. E parece que o jumentinho até some naquela carga enorme que ele carrega. Mas quem ofereceu o dorso? Quem estava lá disponível? Quem aceitou carregar? Isso mesmo, o jumentinho aceitou carregar. Ele vai cambaleando, cabeça baixa, pelo caminho afora, mas carrega o mundo inteirinho naquele dorso. Assim também ocorre nos nossos relacionamentos humanos. Sempre terá alguém para oferecer uma carga e sempre terá alguém que oferecerá os ombros para carregar. Isso se chama corresponsabilidade. Nos relacionamentos humanos, não existe só um culpado, uma vítima. Sempre será uma via de mão dupla. As pessoas constroem padrões de relacionamento. E posso afirmar para você que até mesmo em uma família em que há uma mãe exausta e doente de carregar as cargas de todos e que não aguenta mais, eu posso dizer que essa mesma mãezinha em algum momento ofereceu os ombros para carregar e desde então aceitou esse papel. Apesar de parecer uma mensagem dura, o meu intuito é promover a reflexão na sua vida, nos seus relacionamentos e ampliar sua percepção para que você possa mudar os padrões de relacionamento que estão prejudicando a sua vida e destruindo a sua família. Entender nossa parte nos conflitos e problemas de relacionamentos promove cura física e emocional. Então, que tal começar hoje mesmo essa reflexão na sua vida? E se você achou essa mensagem interessante, curta, compartilhe e se inscreva no canal. Essa é uma forma de você tornar o conteúdo mais relevante e ajudar outras pessoas na sua disseminação. Um grande abraço para todos vocês e até mais!